É de barriguda, então. Tá podando porque as gaias estavam grandes. E aí tava danificando as casas, né? Ela tava indo pro lado das casas. E tá muito grande, é perigoso a grossura. Aí eles vão brotar, eles brotam tudo. Graças a Deus. E... Ele é pequenininho? Coçando. Olha lá o outro lá em cima. Não, meu filho, tem que agora. Vem cá, um filho. Olha lá em cima, mamãe, olha lá. Olha lá os miquinhos lá, gente. Olha. Tô para lá. Olha os miquinhos aí, gente, olha. Tô quase caindo pra trás.
Passar nessa rua aqui, essa rua histórica, gente. A gente brincava bastante quando a gente ia brincar com as amigas. Olha aqui, ó. Passei muito aqui nessa rua. Eu ia passar na outra, mas eu quero passar nessa daqui. Mas tempo eu não passo aqui. Uma coisa mais. Aqui. Nós já passou muito aqui brincando. Eu mais minhas amigas. Nós acordava cedo para fazer exercício no Venoso. 4 horas da manhã passando na rua. Ei! Que coisa mais linda, amor. Que foi? Essas casas aqui tudo é antiga. Essa casa aqui, ó. Passar nessa rua, mas não tem jeito. A ladeira que eu subi. Filmando o rumo que o sol tá batendo na cara da gente e aí a gente tá filmando o rumo. Aqui que eu subi.
para chegar lá em casa.
Eu filmo e coloco no meu canal, porque os povos gostam muito desses trem de natureza, Jaquim. E a gente tem que resistir a essas coisas de Deus, que Deus dá pra gente, Jaquim.